Pronto, já enchi uma tinta aqui dentro. Vou chamar ele e vamos ver o que que ele vai fazer quando estourar isso aqui nele. Daniel, vem aqui. É guerra de bexiga! Olha o tanto que nós encheu aqui. Pronto! Olha o Daniel, olha o Davi, a alegria do Davi. Ah, você não estourou em mim? Assim não vale. Vem, vem. Tarde, galera. Olha só que sol que tá aqui hoje, viu? Agora é 3 horas da tarde. Cheguei da firma agora, tô indo ali no mercado para me comprar uma caixinha de gilete, que hoje tem um rapaz da igreja que vai vir para cortar cabelo. E é isso aí, tô começando a ganhar uns clientes aqui já, e tá fluindo essa parte de cortar cabelo. Já vou adquirir mais coisas, né, para me poder montar ali uma parte exclusiva só para mim cortar cabelo. Mas hoje eu quero falar a respeito disso. Se anda um pouquinho já começa a suar. Tá muito sol, muito quente. A previsão é de da temperatura ser mais alta daqui para frente. Tem previsão até de 40 graus na semana que vem. Mas vou fazer uma surpresa pro Daniel hoje, aproveitar que tá mal calor. Eu vou ver se ali no mercado tem. Qual que é a minha ideia? Vocês vão ver. Tô chegando no mercado aqui, ó. O legal é que tem um mercado aqui, outro mercado aqui, e já tem uma padaria aqui. Sinal que nosso bairro aqui tá crescendo, tá evoluindo. Daqui a pouco vamos começar a construir mais casa ali pra cima. Mas bora ali fazer a missão. Pronto, cheguei na onde eu queria. Eu quero comprar isso aqui, só que tá muito caro, meu. R$11, não sei nem, 50 bexigas. Ah, eu acho que dá. Só pra fazer a brincadeira, mas fazer o que? Vou levar um desse. Eu acho que vai ser difícil. E vocês vão ver o que eu quero fazer com isso. Bom, já peguei aqui que eu precisava. Aproveitei e comprei uns pães. E eu fui no mercado da frente, porque nesse mercado que eu fui hoje que eu comprei o pão, não tinha Gillette. E lá tava mais barato. Tava R$7,50 o pacote de bexiga. Então, preferi comprar do mais barato, é lógico. Que o propósito que eu quero fazer é o quê? Aproveitar que tá calor, vou encher essas bexigas de água. E quando o Daniel chegar, vai rolar a maior guerra de bexiga entre eu e ele. Eu vou tacar a bexiga cheia de água nele, que é para aproveitar, né, esse calor aí, e dá pra gente se refrescar um pouco. Então vamos ver como é que vai ser essa bagunça aí. Pena que vai ser mais pro final da tarde, mas ainda tá muito quente, tá muito calor, o sol tá queimando. E vamos ver o que vai sair aí. Daniel chegou, olha ele ali. Eu vou pegar a bexiga aqui agora. Vou encher uma. Aí eu vou chamar ele. Eu vou encher uma agora. Vou chamar ele lá na frente. E vou fazer isso. Aí depois eu encho mais e a gente começa a fazer uma brincadeira. Vamos ver se ele vai gostar disso. Pronto, já enchi uma. Tem outra aqui dentro. Vou chamar ele e vamos ver o que que ele vai fazer quando estourar isso aqui nele. Deixa eu pegar outra aqui também. Tá difícil. Vamos lá. Deixa eu ver. Daniel, vem aqui. É guerra de bexiga! É guerra de bexiga! Ah! Gostou? Ah! Vamos encher um monte, vamos brincar. Vai. Quer me trollar? Vamos encher um monte. Aí a gente brinca, vai. Agora sim, eu consegui pegar o Daniel. Vai ver. Vamos encher aqui um monte de bexiga agora e vamos fazer a brincadeira. Vamos ver como é que vai ser. O Davi gostou também. Pega a bacia. Espera aí, ó, coloca aí, vai enchendo. Enquanto ela enche aqui, a gente... Vamos esperar encher. Depois a gente vamos se posicionar e vamos começar a nossa brincadeira aí. Não é não? Enquanto eles enchem lá, eu vou colocar aqui um pedestal, deixar o celular gravando aqui. E vou ver se consigo colocar a GoPro no peito. Eu acho que a GoPro nem tá carregada, mas vamos ver o que a gente faz. O Davi já tá vindo com um aqui, ó. Que é isso, Davi? É a bexiga? Vai se molhar também? É isso aí, vou te arrumar aqui e vamos brincar. Pronto, agora sim, tá todo mundo aqui, ó, preparado para começar a brincadeira. Ó o tanto que nós encheu aqui. Pronto. Ó o Daniel, ó o Davi, a alegria do Davi. Pronto. E é o seguinte, agora eu vou dar o celular para a cameraman aqui e nós vamos começar a brincar. Agora é o seguinte, ó, vamos fazer a brincadeira justa. Tá. Vamos fazer a brincadeira justa, ó. Tá. Nós temos que fazer o quê? Ter um limite, né? Não pode ficar um perto do outro, senão é roubo, é injusto, né? Se ficar muito perto... Ah, você não estourou em mim? Ah, você não vale! Tá. Vem, vem! Vai! Ah, Daniel! Eu sei não! Quer ver? É assim, ó! É assim, ó! Ah! É assim, ó, ó. Ah, errei. Vai, tá. Taca nas costas. Vai. Ah. Vai. Taca mais forte, ó. Ah, sua mãe. Tá gelado. Vai, taca, taca. Aê, garoto. Foi esperto agora, hein? É minha vez, é minha vez. É minha vez, chegou. Ó. Ó, tem duas agora, hein? Ah, caiu! Vamos, filho! Vamos, filho! Ai! Ai, estoura no molho, pai! Ah! Faz igual você fez, assim, ó. Vamos de ajuda, Daniel. Com a unha, assim, ó. Ai, não tá estourando! Ai, meu Deus! Vai! Vai, vai! Se aperta com a mão, assim, e joga. Não, joga apertando, assim, ó. Pra água vir. Ai, errou. Assim, ó, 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 aperta e vai! Não foi! Aperta aí! Ei, pra água só... Vai! Não tá dando certo! Aê! Desse jeito! Vai! Quase, quase! Ah! Não tá estourando! Agora é você! Vai me molhar! E caiu! Ó, ó! Tá vendo? Escorrega aí! Vai! Ah. E o Davi, enquanto isso, saiu correndo! Oh. Davi! O Davi tá com medo! É assim, ó, você estoura no alto! Você estoura no alto! Não, você quer me molhar, eu sei. Vai, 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 vai. Ah, Daniel, assim, ó. Viu? Eu estouro e... Aperta assim, ó, quando for jogar. Ah. É, ela tá muito forte, essa bexiga, vai. Ah. Não deu certo. Tá acabando já. Estourou. Não deu certo. Vai, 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 vai. Não, nem mim não. Estourei antes. Meu pescoço, doeu, viu? Eu não sei se eu jogo, vai ficar todo tremido esse vídeo. Olha que da hora, ó. É a última. Vai. Sabe o que é pra quê? Ajoelha aí, Rafael. Peraí, eu vou te ajudar, Daniel. Peraí. Põe na cabeça. Ah, eu não vi o mesmo. É, no calor, a melhor brincadeira que tem é essa. Não, jogar o balde. É brincar com água, se refrescar. Aí, ó. Ai, meu joelho. Aí doeu, hein? Sabia que ele ia gostar. Eu sabia. Meu filho é aventureiro. Cadê o outro? Foi se esconder que ele não quis brincar. Ah! Vem, Daniel, daí pra aí. Assim, vai, que eu vou filmar de baixo. Davi? Molhou. Cadê você? Ali, o Davi. Vem, Davi, aqui no chão. Vem, Davi. Escorrega. Aí, ó. Vai, escorrega. Ixi. Vai. Ih, molhou. Não quer ficar molhado, não, ó. Aí se machucar, menino. Deixa eu tirar esses negócios aqui da frente. Aí dá pra você... É da hora. Vem. Cai mais pra trás, vai. Agora vai. Vai vir não, Davi? Deixa o Davi. Vai, Davi, assim, ó. Vai. Você não dá, não, é porque você é muito pesado. Vai, Davi. Não foi. Imagina se fosse uma piscina aqui, hein? Ó. Ai, como é bom no calor, se refrescar assim, meu Deus. Pior que tem uma cachoeira aqui, mano. Tem uma cachoeira aqui perto. Qual? Tem. Você tem vontade de ir lá? Hein? Quer ir lá, Davi? Quer? Vai, Davi. Você quer ir? Hã? E você? Pois é. Comecei a editar o vídeo aqui e os meninos assistindo o vídeo enquanto eu estou editando. Aí ele viu a parte da cachoeira e falou, quer? Ai, viu? Vai, Davi. Sabe qual é a parte difícil? Que? Limpar tudo isso aqui agora. Mentira? Já sei. Sai daí. Vai, senta aí. Senta? Tá assim, ó. Assim, ó. Vai, senta. Vai. Oh. Aê! Daniel vai longe, hein? Eu tô com medo de machucar meu joelho, senão eu fazia, né? Eu vinha. Assim, ó! É assim, ó! Muito engraçado! Aê! Vai, deixa o pai ver. Deixa o pai faz. Minha vez, hein? Deixa eu ver. Não vai, eu não sei fazer isso, não. Já se foi, isso é a época de criança. Aê, filho! É bom, né? Vai, roda assim, ó. Diversão. Vai, Daniel, faz um bilinho aí, ó. Não, você tem que rodar ele, soltar. Igual eu fazia. Vem aqui. Vem. Pega o pé, a mão. Vai. Um pé e uma mão. Vai. Cuidado com a parede. Não, homem. Como? Rodar ele? É, roda e solta. Ele vai sair rodando, igual eu fiz. Roda pra lá, solta pra lá. Vai. 3 e... Você vai pra lá, tá judiando da criança. Melhor não. Ah, que machuca isso aí. Você quer ir também? Não. Então é isso, galera. A diversão que eu quis fazer com o Daniel hoje por causa do calor. Tá muito calor. Amanhã vai ser mais quente ainda. Daqui pra frente vai ser mais quente ainda. Vamos ver se nós conseguimos fazer uma programação legal pra me levar eles num lugar aí que eu não vou falar o nome agora. Que senão eles vão ficar agoniados querendo ir. Caiu. Enquanto isso, eles vão se divertir aqui. Mas é isso, esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Fortalece no like, tamo junto. É nóis, até aqui ajudou o Senhor e até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo.